Olha, estás agora o pneu vazio já. Já está o pneu vazio, mano. Primeira paragem, Leiria. Aqui está. Uma agonia, unbox. Caixa para ali. Vamos mudar as instruções. Sábado, primeiro dia de treinos. Aqui vamos nós. Aí não rola. Ouro líquido. Oh no. Que diz a nossa barraca hoje? É assim, em termos de, organização, acho que nunca fizemos uma coisa destas, uma beldade destas. O Miguel tratou da, organização da, das tendas. O Miguel esteve muito bem hoje. Miguel esteve muito bem. Ele está a tirar um curso de, montagem. De montagem de instalações. Vamos ver quanto tempo é que o Miguel demora a montar aquilo, mano. Tia, como é que está a pista nesta manhã de sábado? Muito escorregadia. Vamos ter que pôr pneus vazios. É para rasgar. É sério. Pronto para a corrida? Não. Pronto. O tempo de 3 minutos e 53. Bora, bora! Bora, Mopinha! Bora! Pedro Mota, com o dorsal 148, a fazer 3-0-9. Vou ser agora do Algarve. Não caí, não tive grandes problemas com quedas, nem nada, nem furos, nem nada disso. Primeira descida consegui fazer um tempo razoável. Na segunda pedalei mais, só que estava mais vento ainda do que na primeira manga. Não deu para melhorar muito o tempo. Melhorei cerca de tipo, nem um segundo. Vou deixar aqui agora o Tiago deixar a sua experiência desta pista. O que é que ele achou da viagem e da prova? Da viagem? E da prova, A viagem é cansativa. E a prova mais cansativa é
manhã. Na segunda manhã tentei dar tudo, mas no entanto não foi possível. Não sei como é que eu só consegui melhorar 4 segundos. Não deu para fazer muito mais. Fiz 3:20 na primeira, 3:16 na segunda. Acho que consigo muito mais. O vento não ajudou completamente, mas saímos daqui sem quedas. O vento não puxou ninguém para fora da pista. E o nosso júnior Miguel deu tudo, deu tanto, neste momento está neste estado. Ah, sim. Olha só para isso. E Miguel, como é que correu a prova? Hã? E agora? Vamos preparar para as próximas provas. Esperámos levar mais atletas. Nesta prova não foi possível termos alguns atletas por motivos de saúde, por motivos profissionais. Na próxima prova vamos levar muito mais atletas, isso é com certeza. E vemo-nos lá, tchauzinho.